Você passou por tempos de muita dificuldade, tempos ruins, mas agora está chegando para a tua vida um tempo de abundância, um tempo de sorrir. Você plantou com lágrimas e agora você vai colher com alegria. Deus fala para você. Um tempo de muita abundância está chegando para a tua vida. Um tempo aonde você vai agradecer muito a Deus. Um tempo que você vai comemorar. Um tempo que você vai glorificar muito a Deus. Pois esse tempo que está chegando para a tua vida é um tempo bem próximo. Está próximo. E você já pode começar desde já agradecendo a Deus. Já vai aí agradecendo. Já vai dando um sorriso de alegria. Pois o motivo que você chorou, aquelas lágrimas que você plantou chorando, agora você vai colher cada uma em forma de muita alegria para a tua vida. Se você crê, diga amém e compartilha com mais alguém.